Estamos aqui na rua Três Marias, com rua das Laranjeiras, aqui no Tenomé, onde a população relata, né, aparições de seres estranhos. Inicialmente achava-se que era apenas um, e depois de algumas ações da população dentro da mata à procura do ser estranho, identificaram que são dois seres. E esse aqui é o cenário, né? A gente está aqui atrás, pro lado aqui tem o Matheus, né? Mix Matheus, antiga Yamada. Tem uma área, um clube aí atrás, uma área natural que pertence a essa empresa, né? E aí isso aqui, de dia já causa esse cenário já causa esse sentimento de estranheza. Imagine só a noite, que segundo o relato dos moradores, a iluminação aqui é precária, não tem, quando tem é muito baixa.